Bladers, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal Beyblade Burst Creator. Isso mesmo, meus amigos, meta de like batida. E é por isso que hoje estamos aqui nesse Bay Stadium Climb Vortex para fazermos mais batalhas para vocês. Se você ainda não assistiu o vídeo desse Bay aqui, Mirage Fafnir, vai ter link na descrição, tá bom? Então corre lá e assiste para você fazer o seu também, tá? Bay incrível! E no vídeo de hoje, então, vamos fazer várias batalhas. Como prometido para vocês, se o vídeo batesse 140 likes, eu traria as batalhas. E eu confesso que bateu muito rápido essa meta, tá bom, galera? Então, hoje não vai ser diferente. Vamos testar vários Bays. E vamos testar até mesmo o modo contra-ataque que não deu pra gente testar naquele vídeo do tutorial. Então, é por isso que nesse vídeo vamos fazer 4 batalhas de 4 tipos de modos. Então, 4 batalhas para Bays que giram para a direita e 4 batalhas para Bays que giram para o sentido anti-horário. Então, chega de enrolação e vamos começar logo com as batalhas, beleza? A primeira batalha vai ser contra um Bay que gira para a direita, o Perfect Phoenix, que é a junção ali da armadura do Dread Phoenix com a base do Revive Phoenix. Agora vamos colocar aqui então no modo de absorção de energia. Pronto, agora é só a gente batalhar. Primeira batalha, 3, 2, 1, let it rip! Já tá na arena, Perfect Phoenix muito forte, agora a gente vai mandar aqui o Mirage Fafnir, foi pro acumulador, olha só ele roubando o giro, meus amigos, ele absorve muito bem a energia, e essa energia ajudou, meus amigos, chegou bem fraquinho, mas ele fica com o ponto Mirage Fafnir 1-0, vamos lá, a batalha vai ser de 2 pontos, até pra gente fazer mais testes e pro vídeo não ficar muito longo. Segunda batalha, já está ali na arena, meus amigos, ele, Perfect Phoenix, e também o Mirage Fafnir. Olha só para onde ele foi jogar ali, o Mirage Fafnir está no acumulador de energia. Não, já levou a vitória, meus amigos, fácil, fácil. A primeira do dia, Mirage Fafnir com placar de 2-0. A próxima batalha será contra um Bay que gira para o mesmo sentido do Fafnir. Isso porque vai ser de Fafnir para Fafnir. Mirage Fafnir versus ele, Drain Fafnir, meus amigos. Eu coloquei aqui um desenho, né, que eu imprimi a imagem e coloquei, porque o desenho tava muito ruim, muito apagado do Drain Fafnir. Então agora eu coloquei essa imagem aqui, eu acho que vai ficar bem legal, tá, galera? Ele tem borracha e o Driver Nothing dele tem uma molinha até melhor. Como vocês podem ver, eu coloquei uma tampinha amarela, mas a mecânica continua a mesma, tá, galera? Tem uma molinha aqui dentro, tá bom? Eu fiz do mesmo jeito, é porque eu tinha feito com a tampinha branca, mas o problema é que eu achei que eu tinha perdido essa tampinha amarela. E como eu achei ela, eu mantive a mesma mecânica, tá bom? Então eu só troquei de cor para ficar tudo amarelo, beleza? Então vamos para a batalha. Como o Drain Fafnir gira para o sentido anti-horário, agora a gente faz a substituição. Agora a gente vai colocar aqui no modo contra-ataque. Agora, como vocês podem ver, essas partes em azul, elas estão um pouquinho para fora. Isso porque agora a tendência não é absorver giro, e sim girar. Mas eu confesso que esse modo aqui não ficou muito legal não, até mesmo por causa do formato do meu Bay, que não é triangular. Então ele fica um pouco desproporcional, e essa quantidade de peso desequilibrada faz que ele perca muita resistência. Mas vamos para os testes. Primeira batalha, já está bem forte ali na arena, o Mirage Fafnir. Olha só, o Driver Nothing ali do Drain Fafnir é muito mais forte. E ele levou a melhor, hein? Ele acabou ali bem estático, perdendo muito giro. E acabou levando a melhor, Drain Fafnir. Então, 1-0 no placar. Vamos lá, segunda batalha. Segunda batalha, vamos ver se agora o Mirage Fafnir será capaz de reverter isso. Já tá na arena, uou, que contra-ataque bonito, meus amigos. E não teve nem chance o Mirage Fafnir. Cara, que impressionante a curva que o Drain Fafnir fez. Ele acelerou aqui, foi para os acumuladores e fez um super contra-ataque. E o placar terminou em 2-0 e a gente já passa para a próxima batalha. Para aproveitar o modo contra-ataque, eu vou utilizar então outro Bay que gira para a esquerda, ele, Sprize and Wrecking. Bora lá! Sprize and Wrecking está na arena, agora a gente vai mandar o Mirage Fafnir. Uou!
Eu não sei se foi um burst, eu não sei o que aconteceu, meus amigos. Eu acho que simplesmente soltou. Eu não sei o que aconteceu, mas olha isso, meus amigos. Foi um burst, literalmente. As peças saíram voando. Eu não sei, eu acho que a peça que soltou, mas eu acho que teve um contato sim do Sprite and Wrecking. Se teve um contato, eu vou deixar aí o replay e a gente confere aí no replay do vídeo. Eu vou dar a vitória para o Sprite and Wrecking por 2 pontos, afinal foi um burst. Mas como eu não tenho certeza se realmente foi um burst, vamos fazer apenas uma única batalha só pra gente ver como seria. Afinal, esse é o penúltimo B que a gente vai testar com o modo contra-ataque. Então, vamos aproveitar aqui para fazer uma única batalha só pra gente ver como vai ficar. Sprite and Wrecking bem forte já está lá na arena. E agora a gente manda o Mirage Fafnir modo contra-ataque. Olha só como ele fica mais espontâneo. E olha só, ele levou o ponto o Mirage Fafnir. Mas como a primeira eu dei como burst, então a gente não tem mais batalha para fazer, né, gente? Então a vitória ficou pro Sprite and Wrecking por 2-0. E digamos assim que foi um burst. Porque eu não sei, para mim teve contato e ele eclodiu. Mas a gente vai ver pelo replay. E aqui a gente testando o modo contra-ataque numa única batalha. A gente viu que o Mirage ganhou. Ele é muito forte, meus amigos. Esse B aqui é incrível. Agora vamos testar um B de novo, girando para a direita, o Brave Valkyrie. Agora sim, meus amigos, é um B Spark, hein? Agora que eu quero ver como que vai sair as coisas. Lembrando que o Brave Valkyrie, o chassi dele encaixa perfeitamente nessa base aqui do Mirage Fafnir, tá? Então se vocês quiserem, a gente pode fazer esses combos e essas combinações também, tá? No vídeo de ontem, né, no vídeo que eu fiz o unboxing, deu pra ver claramente, tá? Então se você ainda não viu o vídeo, corre lá e assiste, porque o vídeo ficou incrível, tá bom? Então não perca mais tempo, se inscreva no canal, deixa o like e ativa o sininho da notificação para não perder mais nenhum vídeo, para não perder mais nenhum bem aqui do canal, beleza? Primeira batalha já está na arena, o Brave Valkyrie. Agora a gente vai mandar aqui o Mirage Fafnir, meus amigos. Chegou bem fraquinho, vamos ver ele só absorvendo o giro. Olha só ele absorvendo a rotação, quase. Por pouco ele ganha essa batalha, meus amigos. 1-0, Brave Valkyrie. Segunda batalha já está na arena, Brave Valkyrie. Será que o Mirage Fafnir vai conseguir essa? Olha a potência, roubando o giro agora. Brave Valkyrie vai para o ataque. E olha só essa borracha do Mirage Fafnir. Meu Deus do céu, que impressionante. É muito interessante, ele é roubando o giro, meus amigos. Mas esse B aqui é cheio da borracha também. O nosso B Sparking Brave Valkyrie não deixou ele absorver muita energia. Trouxe impactos muito forte e ele é o vencedor com o placar de 2-0 na batalha. Vamos girar mais um B aqui que gira para a direita. Agora, Skrill Trident. Bora lá. Já tá ali na arena, Skrill Trident. Agora a gente vai mandar ele aqui bem fraquinho para absorver giro. Uou! Agora eu vi que foi um burst, hein? Agora sim deu para notar claramente que foi um burst, filhos. Que impressionante esse B aqui da burst. Cara, que insano. É claro que Base Sparking, galera, deixa eu só explicar pra vocês, porque Base Sparking, eles não fazem burst pelo chassi. Ao contrário, o chassi ele serve apenas pra você travar o seu B. É claro que tem alguns chassi que são únicos. É porque os chassis eles vêm com o disco acoplado diretamente aqui dentro. Tem o chassi simples, que é o que vem o chassi dentro, e o chassi que é o chassi duplo, que você pode colocar o disco de fora. Mas nesse caso aqui, meus amigos, ele é um chassi simples. E no caso, o que deveria sofrer o burst era apenas o driver. Mas como tá tudo colado aqui, ele sofreu o burst aqui do chassi, tá bom? Então essa é a forma dos bursts que dá pra fazer com esse Bay. E eu não esperava que ele fosse acontecer isso, hein? Então 2-0, um Bay comprado, já conseguiu fazer isso. Um Bay caseiro também, né? O Sprite and Wrecking conseguiu isso. E a batalha encerra muito rápido. Que demais! 2-0 no placar, bora lá! Esse B aqui a gente vê que ele absorve muita energia, mas ele é impressionante nessa questão, meus amigos. Ele consegue dar até burst. Cara, que interessante, é muito diferente você ver um B dando burst, é espetacular, é muito da hora. Agora a gente vai de modo contra-ataque, como vocês podem ver aqui. Modo contra-ataque, a gente vai utilizar um Bay comprado também, que é o Hit Salamander girando para o sentido anti-horário.
Vou lançar com esse lançadorzinho aqui que gira para a esquerda, o Hit Salamander. Olha só que potência, hein? Já tá na arena, Hit Salamander. Agora a gente vai mandar aqui o Mirage Fafnir modo contra-ataque. Olha só, hein? Olha só que espetacular. Os dois estão girando no mesmo sentido, então não dá para absorver giro. E olha o Mirage Fafnir aguentando tudo. Eu acho que ele tá até roubando giro, hein? Eu não sei não, mas parecia que ele tava muito roubando giro. Eu não sei se o Hit Salamander girou para a esquerda não, hein? Porque parece que o Mirage Fafnir estava absorvendo giro, não tenho certeza. Mas vamos continuar aqui. Esse lançadorzinho aqui, como vocês podem ver, galera, ele estragou, tá? Eu puxei forte demais a corda e eu já tentei vários tutoriais para tentar arrumar ele. E até hoje eu não consegui achar um tutorial que conserte isso, tá? Então ele não volta mais. E para girar para a esquerda, você tem que girar ao contrário, como se fosse um lançadorzinho de CD mesmo. Então talvez eu tenha lançado aqui o Hit Salamander para a direita. Vamos lá, então chega de enrolação. Segunda batalha, Hit Salamander. Eu acho que ele tá girando ali na esquerda agora. Se não tiver, a gente vai saber agora com o Mirage Fafnir. Vamos ver se ele vai absorver giro ou não. Olha só o contra-ataque impressionante do Mirage. Acho que agora ele não vai conseguir não, hein? Perdeu agora, ele não conseguiu absorver giro. E o placar agora ficou 1-1, tudo igual. Para essa batalha eu ia utilizar a Mirage Diablos, mas como eu fiz vários testes e ela não tá dando certo, galera, porque esse lançadorzinho aqui, ele gira muito pouquinho, tá? Então não teve como utilizar ele. Infelizmente, essa batalha não vai dar para fazer contra a Mirage Diablos. Então eu vou ir para um Bay caseiro mesmo que gira para a esquerda, o Brutal Luinor, tá? Esse aí é bem fraquinho, bem simplesinho, mas vamos fazer um teste aqui para ver como vai sair a batalha. Lembrando que essa é a última do modo contra-ataque. E também vai ter a última também do giro horário. Então essa, portanto, é a penúltima batalha. Primeira batalha já está na arena. Mirage Fafnir. Olha só o Brutal Luinor. Acho que não vai ter contato esse, hein? Vai ficar para resistência quem vai levar a melhor. Será que vai ser o Mirage Fafnir? Ele é de resistência final, hein? Contra um tipo ataque, ele leva a melhor, hein? 1-0 no placar. Vamos lá, vamos rapidinho aqui, porque o vídeo já tá ficando muito grande. E eu peço desculpa para vocês também pela qualidade da imagem. O sol já está invadindo aqui a arena, galera. É, todo domingo eu gravo aqui, tá? Em ambiente aberto. Então é por isso que tem o sol que fica invadindo a imagem, tá bom? Então eu não sei se a qualidade está legal, mas o importante é esse B que tá dando um show aqui na arena, hein? Deixa aí nos comentários o que vocês estão achando da performance do Mirage Fafnir, hein? Eu tô gostando bastante. Vamos lá então, pode ser a última batalha. A gente já manda aqui, olha só o modo contra-ataque. Tirou fácil, fácil o Brutal Luinor. E ele fica com a vitória, meus amigos. 2-0, olha que bem incrível. E agora a última batalha do dia chegou. E não poderia ser uma batalha qualquer, né? Vai ser uma batalha Spark. Chris Seton versus Mirage Fafnir. E agora sim a gente vai colocar aqui no modo de absorção de giro. Afinal ele gira para a direita e esse aqui gira para a esquerda. Então vamos lá. Uma super batalha para a gente finalizar hoje. Vamos lá então, já tá na arena Mirage Fafnir. Olha o Chris Seton. Uou, olha só que ele vai para cima. Quem vai levar a melhor vai tentar absorver o giro. E ele consegue, hein? Mirage Fafnir, 1-0 no placar. O problema, galera, é que essas partezinhas aqui, ó, como é muito desalinhado o Mirage Fafnir, ele acaba ficando um pouquinho no modo contra-ataque. Mas a gente viu ali que ele acabou girando ainda perfeitamente e levou o ponto, 1-0 no placar. Bora lá, segunda batalha. E parece que a gente não vai ter mais batalha. Olha só o que aconteceu, meus amigos. Descolou tudo aqui o meu Chris Seton. Vou ter que colar, meus amigos. Olha só que acabou toda a graça da Beyblade. Soltou. Como ele é colado só por essa pecinha aqui, tá vendo? Pro Hurricane ter giro livre, ele descola muito fácil. Então eu vou ter que fazer uns reparos. Eu não fiz isso, né? Porque na última batalha a gente usou ele bastante, tá? Caso você ainda não assistiu as batalhas desse carinha aqui, foi batalhas impressionantes, tá bom? Então assiste o vídeo também, vai estar o link na descrição para vocês estarem assistindo. Então, infelizmente, a gente não vai poder concluir essa batalha, mas eu gostei bastante dos resultados e da performance, principalmente do Mirage Fafnir. E agora eu quero saber de vocês, o que vocês acharam, meus amigos? Deixa nos comentários e fortalece o canal deixando muito like nesse vídeo. Obrigado a todos vocês que assistiram esse vídeo, chegaram até o final desse vídeo e a todos vocês que fazem parte dessa família. Falta muito pouco pra gente ter o nosso próximo especial, o especial de 3K, e eu espero vocês lá, tá bom? Então, siga no Instagram, deixa o like, se inscreva no canal, e é isso aí. Então, fui e até o próximo vídeo!